Santos anuncia João Basso como novo reforço. Santos está encaminhando a contratação de Nonato, ex-Fluminense, por empréstimo. São Paulo está muito próximo de fechar a contratação de Lucas Moura, e falta apenas detalhes para anunciar o jogador oficialmente. Corinthians acertou a venda de Christian Barleta para o Ceará com vínculo até 2028. Alexis Sanches foi oferecido ao Corinthians, e aguarda uma resposta positiva da presidência para avançar com o negócio. Porém, a negociação com o jogador só deve avançar em uma provável saída de Roger Guedes. Napoli recusou duas propostas do Al Hilal, de 120 milhões a primeira e de 140 milhões de euros a segunda, por Victor Osimhen. O Botafogo tem interesse na contratação de João Pedro do Fenerbahçe, mas é o Grêmio que está mais perto de acertar com o jogador do clube turco. Flamengo chegou a oferecer 18 milhões de euros por Wendell ao Zenit. Porém, o Napoli ofereceu 25 milhões de euros pelo volante do clube russo.